続きまして、沖縄県指定無形文化財、沖縄の空手、古武術、保持者、高良新徳、上地流、半紙十段です。解説をお願いいたします。高良半紙、ありがとうございました。Obrigado por você assistir ao nosso vídeo. Se gostou, deixa um like. Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe na sua rede social, comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre um conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber o que o público quer assistir ou quer saber. Ok? Muito obrigado, até a próxima!